Família do Pânico, hoje não se esqueça, às 6 horas teremos mais um podcast. Mais um podcast com Paulinha Carvalho, os meandros de Morning Show, Caio Coppola e mais atrações. E mais atrações você não perde por esperar, às 6 da tarde no canal do Mais Um. Tá aí com o link na descrição. Valeu, até já!